Bom dia pessoal! Que saudade de vocês! Parece que um dia as horas não passam, porque eu já nem durmo direito, com vontade de já começar esse programa maravilhoso, essa energia maravilhosa, essa paz, esse amor que tem dentro de cada um de vocês. Iniciando esse dia maravilhoso, com muita paz, com muito amor, com muita alegria, estando junto de vocês, junto de todos que estão aqui na TV Galática, no canal do Wagner Dorim, no Instagram do Wagner Dorim. E cada dia que passa eu me sinto mais feliz de estar aqui com vocês, tendo a recompensa de hoje está começando mais uma terça-feira às sete horas em ponto hoje eu estou totalmente no horário. Olha, estou melhorando e me melhorando, né? Que seja, eu consegui mudar o meu hábito, eu consegui mudar a minha vida, eu consegui é... iniciar um dia como nunca comecei faz muito tempo que eu não acordava cedo, não. Num mudava a minha vida, não mudava a minha rotina, deixava de lado, a, vou dormir até mais tarde. E aí vem a recompensa, que a recompensa está com vocês nessa manhã de muita luz, de muito amor, junto no Instagram, junto no YouTube, junto no Facebook, junto com vocês todos. Iniciando uma prece do coração, ela chama prece do coração. Eu recebi num, num grupo, ó oh Deus, não preciso de milagre para acreditar em ti, nem de um fantasioso sinal dos céus ou algo espetacular. Nas grandes tormentas, não vejo o teu castigo. Nas grandes dores, não encontro a causa em ti. Nas percas, não te atribuo a culpa. Nos meus erros, não te pertence a deficiência a luz do sol, a chuva, o ar puro no meu corpo, a minha mente. Já me basta como é fantástico o milagre que retratam o poder da tua presença. Mas há um milagre que me interessa e me preocupa, o do meu crescimento interior. É só eu, é só eu que posso fazê-lo. Tu me deste as condições suficientes para me converter ignorante e obscura, e sábia e brilhante. Com arrojo, usarei convenientemente dos valores da inteligência e do amor. Realizarei o um milagre de uma transformação duradoura, a candelada de firme esperança. Vencerei, vencerei barreiras, corrigirei falhas, superarei fraquezas e atingirei a plenitude de um grande do meu espírito e da grandeza do meu espírito. Obrigado. Quem escreveu foi Lorival Lopes. Sabe que eu li e falei, eu tenho que repartir com o pessoal porque essas coisas a gente tem que repartir com as pessoas. Porque nós aprendemos a ter aquela rotina, aquela rotina de todos os dias falar, o meu dia hoje vai ser ruim. A minha vida não passa desse emprego, não passa desse momento que eu estou vivendo agora, não passa Disso que eu estou agora nesse momento. Não. A minha vida eu posso acordar mais cedo, eu posso melhorar dentro do meu emprego. Se eu estava acostumado, é, chegar, a tomar café, ficar conversando com os amigos, sabe? A rotina de ficar falando também da vida dos outros, sendo que eu preciso me olhar e mudar a minha rotina e começar a cuidar e a deixar as coisas que não fazem parte da minha vida, não fazem parte do meu cotidiano, não, não tem nada a ver comigo de lado e começar a seguir novas rotinas para melhorar minha vida, para me ter a recompensa no final. Tudo isso depende de vocês, tudo isso depende de nós. Temos a rotina de falar hoje, eu não acordei bem. Por quê? Porque a lua estava cheia, um calor tremendo. Então eu acordei irritado. Eu estou irritado, mas eu não tenho que descontar minha irritação nas pessoas. Eu estou nervoso, não tenho que descontar meu nervoso nas pessoas. Eu tenho que abraçá-las, sorrir e falar o bom dia, meus amigos. Bom dia, minha esposa. Bom dia, meus filhos. Não chutar o gato, não chutar o cachorro, não brigar. Porque eles querem chamar a sua atenção quando fica passando nas suas pernas, quando ele fica minhando para você ou latindo para você. Eu tenho o um cachorro Spock, que ele tem a mania, eu acordo de manhã, ele já vem mordendo os pés, não tem jeito, você fala não, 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 mas é um jeito dele de falar bom dia, papai. Eu tenho a mania de acordar e dar um jeito de acordar a Karen para falar: olha, estou indo para o trabalho, hoje eu mudei minha rotina, eu deixei minha roupa preparada ontem à noite. No quarto de hóspede. Aí eu acabei, tomei banho silenciosamente, apaguei a luz do banheiro antes de eu sair, saí do quarto, já peguei meu celular, peguei minhas coisas, dei café para os cachorros, fiz café, deixei o cafezinho pronto para ela e fui me trocar no quarto de hóspede. Não, não me troquei no quarto que eu troco sempre. Por quê? Porque eu deixei de lado aquela rotina de me trocar lá e a rotina de querer ela que ela veja qual é a recompensa. Eu vou chegar, ela falou, você não me acordou. Então isso é uma recompensa. A rotina está dentro de cada um de nós. O melhoramento de nossas vidas está dentro de você. Aquela rotina de você, todos os dias: Vou comer carne, vou comer carne, vou comer carne, vou comer arroz, vou comer feijão, é aquele pratão. E quando você vê, os nutrientes não estão ali, você não tem. Você não comeu legumes, você toma o líquido junto com a comida. Eu tenho essa mania de tomar o líquido junto com a comida, mas estou tentando perder. Eu tenho a mania de, eu a mania de comer dois pãezinhos de manhã e falar, nossa, agora eu estou satisfeito. Não. Hoje eu como um pãozinho e falo, tá ótimo, tá bom. Hoje eu faço prato um prato só. Dificilmente eu repito. Porque eu acho que os olhos, os nossos olhos, eles que a gente come com os olhos. Então a gente come muito com os olhos. Temos que mudar essa rotina também. Para quê? Para ter a recompensa. Quando você estiver mais velho, não tem problema no coração, não tem nenhum problema de saúde. Então, essas rotinas você vai mudando. E a rotina também de achar que você é diferente das pessoas pela roupa que você usa, pelo carro que você tem. Não. Você é igual a todo mundo. Por quê? Porque você tem que mudar os seus hábitos de achar que as pessoas são diferentes de você, que você é diferente das pessoas, que você não pode falar para um monte de gente, que você não pode se expressar. O carinho que você tem pelas pessoas é muito bom ouvir. Parabéns pelo seu trabalho, gostei muito. Ou você tem aquela rotina de entrar calado dentro do seu trabalho, você tem aquela rotina de não agradecer a Deus, você não tem é, a rotina de falar muito obrigado. Então, mude a rotina de falar muito obrigado, bom dia, porque um bom dia bem dado de coração vale mais do que um abraço, do que um aperto de mão, vale mais do que eu te amo. Porque dentro da sua casa você tem a rotina de chegar, muitos vão direto para o banheiro tomar banho, vão fazer a janta para o marido, ou o marido vai fazer a janta para a esposa, vou lavar prato, tudo. Quantas vezes você não viu que a sua vida está virando uma rotina? Que você pode mudar tudo isso? Como? Gente, é, vamos se dizer que vamos fazer o contrário. Vamos chegar em casa e vamos tomar um banho. Vamos preparar um jantar para o nosso esposo, para a nossa esposa, mas bem arrumado, sabe, bem cheiroso. Você normalmente já chega em casa, já bota a roupa de dormir. Então comece a mudar, começa a pentear o cabelo, começa a escovar os dentes, esperar o seu marido, a sua esposa, os seus filhos bem arrumada, bem arrumado. Aí você fala, arrumado dentro de casa? Sim, com uma roupinha que é de ficar dentro de casa e que um jeito que o seu marido te note, um jeito que a sua esposa te note, um jeito que o seu filho te note, que você está fazendo a casa feliz, isso é você deixar de fazer a mesma rotina todo dia, vou fazer o jantar, vou esperar no sofá, assistindo novela, não, vamos colocar uma música, uma um mantra, uma meditação, vamos colocar uma, uma coisa que você goste de fazer. Para você ver que a sua casa vai entender que você está mudando, seus animais, sua família vai perceber que você está mudando na sua vida. As mudanças começam dentro de você. Deixar de lado as coisas que você fazia e que você não percebia que estava errado também depende de você. Quantas vezes você começa a brigar com a sua esposa, com o seu marido, e é você. Que chegou mal-humorado, é você que chegou mal-humorada? Precisa começar a olhar, pensar duas vezes, deixar a rotina de não pensar, falar sem pensar, para você ter a recompensa. Essas recompensas são dadas que saem dentro de você. Vou passar um banho agora para vocês e a gente continua falando. Banho de mel e manjericão. Este banho, Vou colocar o óculos, né? Eu tenho a rotina de não usar óculos. Eu, te, eu tenho a rotina de não usar óculos. Agora eu vou ter a rotina de colocar o óculos, porque eu estou forçando meus olhos e às vezes fica a noite e ele começa a ficar meio embaçado. Este banho te dará muita energia positiva e equilíbrio para a sua vida. Material. Um litro de água, é, uma colher de sopa de mel, um punhado de manjericão. Modo de preparar: coloque todos os ingredientes em uma panela e deixe ferver e desligue. Aguarde a, até ficar na temperatura ambiente. Coe e tome o banho higiênico, o banho normal. E no final você toma esse banho, tá? Do pescoço para baixo. Todos os banhos devem ser feitos ao final do banho normal. E a água deve permanecer no... no. no Permanecer sec... é... o corpo, né? Desculpa, o corpo deve permanecer sendo secado levemente com a toalha. É muito importante manter pensamentos positivos durante o processo de purificação. E sempre deixar as ervas cozidas em um jardim ou um vaso. É muito importante isso, pessoal. E tem uma outro banho aqui para vocês que eu vou ensinar daqui a pouquinho. Mais uma. E vamos passar um... Uma prece do coração para vocês também agora. Ó oh Deus, não preciso de milagre. Não, desculpa pessoal, não é essa não. Essa eu já. Ah, olha só, gente, que maravilha. Vamos fazer um, uma oração agora para São Miguel. São Miguel, São Rafael, para proteger o la os lares de você. São Miguel. São Rafael, São Gabriel e todos os seres benevolentes que este lar seja protegido e guardado pelos anjos guardiões. Sobre a orientação de Arcanjo Miguel e sua espada estão colocadas sobre as portas de entrada para que nenhuma presença negativa e nem mal possa aqui entrar. Suas asas estão abertas em volta desta casa amparando-nos e protegendo-nos, com seu manto, estão estendidas sobre cada um dos membros desta família, para que possamos participar de todas as nossas atividades diárias e completas, seguranças profundas e bem-estar. Sobre esta casa está uma grande luz protetora de São Miguel Arcanjo. Seus anjos estão colocados nos quatro cantos desta casa, protegendo-a em cima e embaixo, à direita e à esquerda, na frente e atrás, sobre as bênçãos de Arcanjo Miguel e cada pessoa que é aqui está sentindo-se envolvida pelo amor, saúde, prosperidade e harmonia. Vocês façam esta mesma oração pedindo a São Miguel e que acompanhe seus familiares e livrando de todos os perigos, recebendo um grupo também. Essa oração, pessoal, que é muito boa. É uma, é uma oração assim que eu gostei bastante. Bom dia, Luciana Ferreira. Bom dia, Luiz Antônio. Bom dia, Paula. Bom dia, Kátia Mara. Cíntia Rojas. Bom dia, Cíntia. Bom dia, pessoal do Instagram. Deixa eu colocar o óculos para ver aqui o nome do pessoal. A Mises bradígio 1974. Um, Bom dia, Is Minerais. Bom dia, pessoal amado. Vamos mudar nossa rotina, pessoal. Vamos mudar nossa vida. Vamos mudar que pensamento, nossa eu estou com depressão. Eu estou com depressão porque eu não consigo ter o amor daquela pessoa. Eu estou com depressão porque não consigo estar junto daquela pessoa. Então você tem que falar não. Eu não estou com aquela pessoa porque não era para mim estar. Deixa a rotina de ficar reclamando das coisas. Vamos começar a agradecer para ter a recompensa no futuro. Vamos agradecer a Deus por cada momento, cada instante que estão junto de nós. Eu agradeço a cada pessoa que está aqui junto na TV Galáctica. Eu agradeço a cada pessoa que está me assistindo nesse momento. Eu vou passar um banho para vocês, muito bom agora, gente, que é bem diferente. Banho de leite para limpeza espiritual. Olha só, banho de leite. Quem vai falar que não tem leite em casa? Vamos colocar o óculos aqui, ó. Tem que ter a rotina agora é de colocar o óculos, né? Para mim ter a recompensa lá na frente, né? Você anda sempre cansado, desanimada, desanimado, sem motivo para aparente? Talvez esteja carregado de energias negativas e por isso você precisa de uma bela limpeza espiritual. Garantimos que depois deste banho ou deste ritual, que a gente podemos chamar, você se sentirá mais leve e feliz. Com a mente limpa e o coração repleto de vibrações. Vamos lá, uma vela branca. Se você não quiser acender uma vela branca, você pode ter um cristal. Você pode representar a vela com um cristal. Um litro de leite de vaca, sete folhas de louro, três punhados de açúcar, três pitadas de canela em pó. Tá? Comece o ritual, comece a energia, a frequência, acendendo a vela ou. Você colocando o cristal e oferecendo ao seu guardião, ao seu protetor, pedindo ao seu mentor também. Depois, em um recipiente, acrescente o leite, as folhas de louro, pedindo por bons pensamentos, o açúcar para adoçar os seus caminhos, a canela para transformar o rancor em tempo de honra. Após o seu banho normal, despeje essa mistura do seu corpo inteiro, mentalizando os pensamentos positivos e a limpeza da alma. Em seguida, retire o excesso do banho com água e deixe o seu corpo secar naturalmente. Olha, é bem simples esse banho e todos vocês têm dentro de casa. Eu tenho certeza que vocês têm dentro de casa. Lembrando a vocês que toda segunda-feira benzimento coletivo aqui. No programa do Wagner Dorim toda sexta-feira perguntas e respostas através do Instagram do Wagner Dorim Wagner Dorim você deixa sua pergunta lá nas mensagens e os seus amigos. eu peço para vocês hoje marcar seus amigos, aqueles que estão precisando de benzimento tá aqueles que estão precisando de perguntas quando for na, na, na quinta noite já começa a colocar as perguntas que eu vou estar respondendo na sexta-feira. O programa de sexta-feira, ele é um pouquinho é, mais longo, né? Vamos lá, gente. Vamos fazer uma prece agora pela... Peraí, aí. Aqui, vamos lá. Prece pela cura. Pai, cura os enfermos, os drogados, os absediados libertai os presos das algemas dos erros dos pecados, limpais os cancelosos, cancerosos, os aidéticos, os chap, é, chagados, largai de todos os vícios, largai e protegei todos, curai todas as doenças, curai tudo que está Invadindo nessa hora. Pelas vítimas da plenitude, pelos injuriados, pelos aflitos, pelos perseguidos, pelos que sofrem, padecem. Pai, dai o amparo ao Espírito Bondoso. Saciai nossa sede e fome de justiça com alimentos espirituais. Assistam-nos com a boa vontade no caminho da fraternidade. Dai-nos a graça, que graças recebeste, Pai. Tu que és forte de todos os bem, com tuas leis de sabedoria e amor, amparai-nos nas tuas mãos dadivosas, abençoai-nos com tua luz divina. Pai, tu que és forte de toda a vida, dai-nos assistência, união e consolo nas horas de maiores aflições. Afastai-nos de todo o mal do caminho, do orgulho, do egoísmo, vaidade do ciúme, da inveja, da ganância, dos vícios morais e físicos. Protegei-nos e afastai-nos da influência do mal, do mal Pai. Orientai-nos na boa moral, da razão e da boa índole, para que sejamos merecedores da fé que abraçamos, que a Tua bondade infinita seja refletida em todos os seres que a tua luz nos esclareça os nossos melhores sentimentos e que os nossos melhores intenções para o caminho da perfeição, que quais sejam. Vera, já box foi que escreveu tá? Eu peguei num grupo também, adorei e parabéns pelo seu tema, Vera, muito bom mesmo, muito legal sabe E é assim pessoal, eu acordo cedo, vou vendo nos grupos alguma coisa, vou vendo o que vem na minha mente, hoje eu não escrevi nada, hoje está vindo... Eu mudei a minha rotina, eu deixei de ler os papéis para mim ter a recompensa de cada vez melhorando um pouquinho mais aqui no Espaço Galáctico. Deus nos dá nesse momento orações para as pessoas que nos odeia, Deus nos dá força de agradecer aquelas pessoas que nos desejaram mal, porque você não deve desejar o mal para quem deseja o mal. Devemos agradecer e emanar luz. Pegar aquela rotina de ficar reclamando de tudo, não. Nós vamos ter a recompensa lá na frente, porque a luz sempre vence. Se a pessoa vem com escuridão para você, você está com a luz, você vai vencer. Você vai mudar a sua vida, você vai deixar aquela rotina de se incomodar com os outros tentando apagar a sua luz, roubar a sua luz, porque lá na frente você vai ter a recompensa. E a recompensa está dentro de cada um de vocês. A recompensa vem. Às vezes você acha que demora, mas ela não demora. Eu quero hoje pedir a cada um de vocês que vai encerrar essa live agora. Vamos pedir para as pessoas que moram no litoral, que, as águas, que, o, que o mar invadiu, que os rios invadiram. Vamos é, rezar e orar para aquelas pessoas que os ventos em outros países estão se acabando. Vamos a rezar para aquelas pessoas que estão com um vírus o coronavírus, que estão com outro tipo de vírus, que estão com outras doenças. Vamos agora se unir agora junto aqui na TV Galática, no canal do Wagner Dorim, no Instagram do Wagner Dorim. E agradecer e pedir a Deus por todos eles, pedir a Deus que nós possamos ter força e podemos também colaborar da melhor forma que nós podemos que é uma oração, é mudar a rotina em orar, rezar, acreditar, meditar, agradecer. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Me emocionei, gente. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, Senhor. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis, Senhor, caímos em tentação, mas livrai-o do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres. Bendita o fruto do vosso ventre, Jesus. Peço a San germain e a Arcanjo Miguel que leve nesse momento uma pirâmide a todas as pessoas que moram perto do litoral, a todas as pessoas que estão sofrendo enchente com esses ventos fortes, com essas chuvas, que Arcanjo Miguel, San germain e Deus e Nossa Senhora Aparecida e todas as religiões, todas as etnias emane luz para essas pessoas que abram o coração das pessoas que têm um pouco para ajudar, que ajude essas pessoas, que protege cada animalzinho que está também aí nessas cidades, cada gato, cada cachorro, cada pássaro nesse momento, e proteja cada pessoa que necessita de deixar de lado aquilo que ele nunca fez, deixar aquela rotina que ele Nunca fez e começar uma nova vida, começar uma nova rotina, começar tudo de novo. Eu agradeço a Deus, eu estou deixando as coisas ruins de lado, eu estou deixando o que eu fazia que não estava dando certo na minha vida, porque eu vou ter um recomeço, eu vou ter minha recompensa lá na frente, porque Deus está vendo tudo, não importa a religião, Deus é um só. Beijo no coração. E até amanhã com o programa Wagner Dorim, seu terapeuta multidimensional e orientador espiritual. Tchau, pessoal. Muita luz.